Não, é pra filmar o que ele vai fazer agora. Ponte, nego, ponte, nego. Segura aqui, nesse cantinho, nego. Vou até fazer uma fiscalinha aqui, nego. Beleza, amigo? Já tá valendo? Já! Tá filmando já, tá filmando já. Tomara que a câmera veja, amigo. Meu Deus do céu. Tu ia faz tempo, tu ia abrir o carro dele pra ele filmar dentro do carro. Que fisca é essa que eu nunca vi, essa? Ele tá rodando é bambolê. Olha essa. É alongamento do pé e dessa campanha aqui. É todo o portão. É todo exagerado. Já. Aí, César. Derrubou a parede. A academia de tudo. Mostra a César aí. E tu ia filma na academia. Ah, rapaz. Meu Deus, o que é isso, hein? Alongamento isso. Da coxa. Aí é pra quebrar uma perna. Agora gente. Quebre. Meu Deus, devagar, Juninho. Dá pra você cagar aí. Valeu, tuia. E aí, como é que já fui, só em 5 horas. Tá. Oxê, hoje eu aguento tudo. É só filmar, só sair na fita. Quantas pessoas podem levantar o palmo? Rapaz, mais ou menos então 10 vezes, mas vou me exibir hoje pra esse vídeo aqui, né? Bora, baby, me filma aqui, por favor, que tá escurecendo. É. Segura aqui no meio. Ok, você faz 10? 10 patrões. Aqui nesse tronco, né? É essa mesmo. Não, melhor, ei, melhor sim. Não, sim. Não, sim, não. Não. Bora, Xê. Você vira. Vira mal assim, gostou esse mal assim. É, pra mim é alcançar aqui. Ah, é esse lado. É, alcançar aqui. Não, vira mal assim. Assim, sim. Gostou? É, pra mim é alcançar aqui assim. É. Alcançar essa bexiga aqui, bicho. Tudo escuro. Não, mas escuro não é, porque assim. Na sua altura. Cabeça vai pra até aqui. É. Na outra pessoa. Pega aqui. Pera aí, Rafael, olha esse troco aqui, ó. Esse lado aqui. Olha esse aqui, ó. Não. Mais fofinho. Não, é tudo strong. Vai. Quebra a árvore. Pronto, vai. Não, lento. Não. Morri. Não. É pesado demais, meu. É lento. É pesado demais, meu. Só uma. Pelo menos eu boto a câmera lenta, não se me olha no computador. Ah. Usa a cabeça, tio. Ei, eu pego aqui, eu vou mostrar. Vai você agora, vai você sua vez. Vai, baby, que o céu quer escurecer muito rápido. Pra você. Lento. Assim. É lento. Isso assim, câmera lenta. Muito bem. Tchê. Eu ficar de frente para Garci. Ah, não, você não toca. Yes, é, yes. Você consegue levantar a cabeça aqui lento? É, vamos ver, né? Que eu tô baixinho, mais baixo do que o tronco. Nossa! Então, ah, vira a mão. É aí que tá o problema, mas não, você pula, aqui. Você pula. Peraí. Não, você pula com as duas mãos. Eu vou ir. Vira a mão aqui. Vamos, bicho. Não, vira a outra não mão. Não sei, mas vou aguentar não, tô fraco. Ah, entra aquelas barras de ferro lá fora da cidade mesmo, aqui é terrível. Aqui é alto e meus músculos não conseguem não. É. Mas tá feito. É. Pronto, tio? Lá na praça. Nas barrinhas daquela praça. Desse ferro. Melhor. Isso, é mais baixo, mas calma. Vamos lá? Aí pega tudo lá. Hoje mais não, quem escureceu? Quinta-feira. Não, mas só para ganhar exercício. Quinta-feira só. Beleza? Quinta-feira. Escureceu rápido demais. Esse dia foi muito curto. Falta mais exercício. Falta, mas esse dia foi muito curto aqui, ó. Ó, já tá de noite, meu. 5h30 já quer escurecer. Oxi. Escuridão antecipada do cacete, meu irmão. Aqui eu vou falar. Essa escuridão é pra ser 6 horas, tá dando 5h30. Só sendo o inverno daqui da Bahia mesmo. Só sendo o inverno do estado da Bahia. É o que eu fiz na cadeira essa semana. É, exatamente. O que eu fiz essa madrugada na cadeira do meu quarto. Fiz, tá tudo editado e botado no público. Isso. Vou fazer mais um depois de você. Apesar dos escuros, vou fazer. Isso, pronto. Perfeitamente, exatamente. Isso aí eu faço, moleza. Que nem eu fiz na madrugada da noite retrasada no meu quarto. Numa cadeira eu fiz. Menos esse negócio é passear lento. É lento, exatamente.
Lento, câmera lenta. É, câmera lenta e sobe mais rápido. Desce lento, sobe mais rápido. Então, desce lento, sobe mais rápido. Isso. Isso, exatamente, justamente, ó. Tá acabando a bateria aqui, vamos. Segura com o cabo que tá acabando a bateria, vem cá. Aqui nesse ângulo. Vamos encerrar, por gentileza. Tchau. Ah, isso mesmo. 3. 5. 6. 7. 8. 9. Última para encerrar. É. E baixa lento. Baixa lento. Última em câmera lenta. Como é bom assim tocar a bunda no chão. E... cuidado tchau. Com a mão. O vídeo encerrou pela noite. Por favor, cinegrafista, vamos estar aqui no esporte, me despedir. Vem cá, por favor. Corre, tá acabando a bateria, corre. Ah, esse eu faço, eu não fiz agora lá na sua casa? Eu fiz agora tarde, fiz. Não, minto, fiz ontem. Lá na ponte. Isso. Eu fiz ontem lá na ponte. Pronto, vem cá, por favor, nesse poste. Vamos nos despedir. Acabou meu tempo, porque tá acabando a bateria. Ah, sou eu. Eu não fiz ontem na ponte com a camisa comprida? Você quer fazer o que agora? Vamos terminar aqui no poste? Eu não fiz ontem com a camisa de manga comprida? Ah. Lá no ponte? Que agora vamos no poste, tchau, ah, até logo. Você quer fazer o que no poste? Nos despedir, dizer, acabou. Nós aqui, nem ficar, valeu. Sua participação. Você quer... Não, vamos embora, não, aqui, ó. A luz aqui, ó, tá muito claro aqui, ó, tchau. Valeu a sua participação. Tchau. Amanhã, quinta-feira tem mais. Com mais calma. E eu, claro, vou editar esse vídeo de ontem e de agora, já, nesse computador. Ei, só... Fui. Só para a sua saúde, você faz mais como eu. Eu faço, realmente. O problema é que o dentro do filme aqui acabou a bateria. Não preciso mais. Só lógico, lógico. Mais, stop, baby. Queima mais. Terminando e malhando na próxima vez. Fui. Tchau, lua bonita, tchau. Ei. Tchau, lua bonita, cheia. Fui. Deixa eu dar um zoom na lua ali pra ficar mais bem da câmera. A lua cheia. Yes, outra lua cheia, vou comer lá com a minha filmadora, né? Por isso eu estou um pouco... Lobo. Tem razão, então. Valeu, baby. Tchau. Ei. Você quer fazer 10 sem câmera? Bem rápido, eu tenho que devolver esse celular, minha irmã, que ela vai pra faculdade. Ei.